gente, no vídeo de hoje a gente vai fazer um vídeo de transformar essa geleleca em uma slime, gente. Então já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal e apertando o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo novo aqui do canal. Então, bora pro vídeo. E, gente, acho que eu vou precisar só de 2 ingredientes, que no caso é a pasta de dente. Pode ser de qualquer marca. Tô usando a Oral-B. E o hidratante, que eu também vou usar esse daqui, ó. Vou pegar esse Nivea aqui, mas todos servem. Então, gente, bora pro vídeo. E, gente, ó, ela chegou agora. Eu não vi a textura dela ainda. Ó, ela é gigante, que ela veio num balde de unicórnio. Ela veio várias cores, só que eu já misturei, né? Ela tá muito... Ela não dá uma slime, mas ela tá boa. Estica bastante também. Só que ela não faz... Então, vamos começar. Vou colocar um pouquinho de pasta de dente. Colocar isso daqui de pasta. Que aí eu vou colocando mais, sabe? Então, vamos misturar. Porque ela é grande, né? Então, ai meu Deus. Estourei o negocinho ali. Ó, tô misturando ela aqui e ela tá ficando boa. E não vai achar que ela tá ruim, gente, porque eu acho que é assim mesmo, você tem que ficar misturando e misturando até ela ficar numa consistência, aí ela pegar o ponto e aí você tem que misturar. Misturar muito. Ó, já tá pegando ponto. Acho que eu coloquei demais, gente. Mas vocês coloquem menos, né? Isso é meio exagerado. Só que aí você tem que misturar um monte. Que aí tem ainda várias. E aí você tem que misturar um montão. Ai, que até o braço dói. Gente, vocês viram o jeito que ela... Ó. Ó. Agora sim. Tá bem melhor. E, gente, se ela vai fazer lambuzação na mão, ela vai. Só que você tem que misturar. E se ela ficar num ponto muito mole, vocês mexem, né? Porque aí vocês sabem que ela vai chegar num ponto ótimo já. Então, ó, eu tô misturando. É que ela é muito grande e pesada. Então, 2 braços muito. Mas é que eu ainda tenho pasta de dente na minha mão. Então, ó. Ó. Gente, esse dela ficou ótimo. O resultado que ela ficou só uma vez que eu usei, gente, já ficou ótima. Ficou maravilhosa. E ela virou um ponto de slime, gente. Que vocês sabem que aquelas gelecas são, sabe, um pouquinho durinhas, mas essa daqui tá um máximo. Ó.
Então ela tá muito pesada, então não dá pra fazer muito flip com ela, mas ela tá muito linda, olha isso. E eu comprei ela hoje, gente, né? Ela é muito linda. E ela veio com cores misturadas, rosa e azul. E você já sabe que cor que dá rosa e azul. Roxo. Então, roxo está aqui. Olha isso. Ela tá muito boa. Muito grande. Ela é um balde. Ela vem num balde, é o tamanho do balde, gente. Ela tá, tipo assim, muito boa. Ai, que dor nas mãos. E agora eu vou colocar um pouquinho só de hidratante, porque ela já tá ótima, né? Um pouquinho demais, que eu falei. Coloquei só pra deixar ela mais maciazinha. Ai, ela tá muito boa. Não faz coisa, né? Não faz mesmo. Acho que bolha deve fazer, né? Isso aqui. Gente, e ela ficou maravilhosa. Só que eu acho que eu preciso colocar mais alguma coisa. Porque ela não tá num pontinho, sabe? Que eu gosto. Ela já virou, gente, dá super certo. Vou colocar um pouquinho mais de pé de dente. Vou arriscar. Mas não faço, gente, porque eu sou meio louca mesmo. Acho que eu coloquei muito. Vai assim mesmo. Quem gosta de perigo igual eu, gente, coloca aqui nos comentários. Eu amo perigo. Mentira, né? Que isso daqui não é um perigo. Que eu tenho, acho que mais... Eu tenho um ativador aqui que eu também fui comprar, né? Caso ela der ruim, eu já tenho um ativador. Ela ficou um pouquinho molinha demais. Mas ela ficou ótima. Agora só falta mexer. Misturar muito ela, que aí eu volto. Gente, eu já misturei ela tá bem misturada. E olha isso, gente. Eu acho que eu vou fazer, eu consegui fazer uma bolha. Não ficou muito grande, porque é eyeliner, assim, sabe? Meu Deus! Essa foi grande, gente. Vocês viram. Já tá muito boa, olha isso, ela tá esticando muito. Fazendo Bubble Pop. Também clique, ó. Já tá muito boa. Então, gente, já compartilha esse vídeo e manda pra galera toda. Porque se vocês quiserem mais vídeo dessa slime aqui ou de outras slimes assim, coloca muito aqui nos comentários, gente. E já deixa seu like, se inscreve aqui no meu canal. E tchau, gente. Ó, muito bom. Então, essa receitinha ficou ótima. Então, bye, bye. Tchau, pessoal.